Hola, hola, mis queridos, muy buenos días a todos. Estamos ahí para la clase número 24, ¿sí? Es una clase un poco distinta, un poco diferente, ¿cierto? Es una clase de repaso. Repaso significa revisión, ¿ta, pessoal? Entonces, es la clase 24, como yo hablé a ustedes, ¿cierto? Y hoy, personas, nosotros vamos a hablar de los números ordinales y también de los indefinidos. Eh, conteúdo da classe 19, Compreensão leitora La Navidad na Espanha, classe 20, Compreensão leitora também Los Dulces de la Navidad, classe 21, e por último, Noche Vieja, que foi o conteúdo que estudamos em la classe 22, tá pessoal? Então, hoje das aulas 19, 20, 21 e 22, nós teremos essa revisão de conteúdos. Para a prova da semana que vem, para a quarta-feira que vem, dia 28. A ver, então, vamos para o nosso repasso, sim? ¿sí? Primeiro, pessoal, números ordinales e los indefinidos. É o conteúdo que se refere lá à nossa aula 19, tá? Ok? Então, vamos falar um pouquinho sobre los números ordinales, né? Los números ordinales expressam el orden de los elementos, tá? Então, sempre que a gente fala de ordinal, ordem, tá? Em espanhol, los ordinales, números que expressam um orden, el orden de los elementos. Podem ser pessoas, coisas, eh, ações, acontecimentos, tá? Dentro de uma série de ação, né? Então, primeiro vamos ao cine, depois à cafeteria, tá? É o segundo hijo de uma família de cinco hermanos. Juan foi a seu terceiro torneio de judo. Tá? Então, aqui, primeiro, segundo e terceiro são números ordinais. Atenção, pessoal! Ojo! Tá? Deixa eu só tirar aqui. Se utiliza primeiro e terceiro sem la o, tá? Eu corto o o, o último o, delante de substantivo masculino em singular, tá? Então, sempre diante de substantivo masculino singular, eu não utilizo o o, tá? Portanto, fica primeiro e terceiro, tá bom? Aí, primeiro e terceiro, nunca vão estar seguidos de um substantivo, tá? Então, antes de substantivo masculino no singular, tá? Por exemplo, menino, carro, ônibus, colega, gato, tá? São todos substantivos masculinos no singular. Eu não utilizo primeiro e terceiro. E sim, primeiro e terceiro, tá? Primeiro colega, uh, primeiro gato. Foi o terceiro ônibus que se foi, tá? E assim por diante. Não utilizo o último o, ok? Adelante, seguimos. Aqui, pessoal, um pouquinho sobre a nomenclatura dos números ordinais que a gente viu também, né? Então, essa nomenclatura aqui ela é bem interessante. Do primeiro até o décimo, tranquilo, bem parecido com o português, né? Do décimo primeiro até o vigésimo nono, tá? Eu posso escrever de duas formas. Eu tenho a opção entre escrever em duas palavras, em dois termos, ou em um só, beleza? Então, décimo primeiro ou décimo primeiro. A partir do trigésimo, eu não tenho mais essa opção de escrever em duas palavras ou termos, apenas em um, tá? Então, fica uma palavra só. Trigésimo primeiro, trigésimo segundo, quadragésimo quinto, tá? E assim por diante, apenas em uma palavrinha apenas, beleza? Seguimos. Agora, vamos a falar um pouco de los indefinidos. Que são los indefinidos mesmo? Vamos a recordar, sim. Los indefinidos indican uma cantidad ou identidad de manera indeterminada o imprecisa, tá? Então, pessoal, os indefinidos eles servem justamente para... Uh, uh, eles não determinam, eles falam de algo, tá? Eles falam de uma identidade, de uma quantidade, de uma maneira que não especifica, não, não é precisa, tá? Então fica indeterminado, tá bom? Em português, inclusive, a gente chama de pronome indeterminado, tá? Então, algo, nada, alguno ou ninguno, ou feminino, alguna ou ninguna, Vários, alguém, nadie, que significa ninguém. Outro, qualquer ou qualquer, muito ou mucha, ou muitos e muitas, no plural também. Pouco ou pouca, e bastante, e também como tantos outros. Tá? O professor só colocou aqui os mais utilizados, tá? Beleza? Olha aqui, exemplo. Puedes fazer algo por mim? Algo, esse algo aqui é bem genérico, bem vago, né, pessoal? Bem geral, tá? O que seria esse algo? Não sei, não determina, tá? Utilizamos algum e NINGUN. Olha aqui. Aqui estava alguno e ninguno, certo? Então aqui sem o último o, tá? Sin la o, delante de substantivo masculino em en singular. Então bem parecido com o numeral ordinal antes, primeiro e terceiro, que a gente utiliza sem o o diante de substantivo masculino singular. Aqui nos indefinidos, alguno e ninguno, eu também utilizo diante de substantivo masculino singular, cortando o último o, tirando esse último o, ficando algum, certo? E ninguno, aí coloco latilde, tilde, pongo a tilde, coloco acento aqui, tá? Sempre diante de substantivo masculino no singular. Bueno? Não tenho Nenhum livro de português para prestar. Eu não tenho nenhum livro de português para te emprestar, tá? Nenhum sem o último O, tá bom? Por quê? Porque livro é um sustantivo masculino singular, certo? Siempre, sempre, ojo, atenção, sempre utilizamos nada para coisas, tá? E, nadie, para personas. Por que, que eu estou marcando isso aqui? Como eu falei na aula, de, na aula 19 já, tá? Muitas pessoas confundem nada com nadie. E podem ser que elas digam, pode ser que elas digam o seguinte: ah, não tenho nadie para ser oi. Não, isso é errado, tá, pessoal? Não tengo Nada para ser oi, tá? Porque nada, nesse caso, se refere a alguma coisa para fazer. Nadie é para pessoas. Não hay nadie caminando por la calle. Não tem ninguém caminhando na rua, tá? Então, nada para coisas, nadie para pessoas Bueno, adelante entonces. Alguns exemplos aqui de indefinidos em espanhol. Todos estes acá varían em género e número, tá? ou seja, em masculino e feminino e também em singular e plural. Tá? Algum, outro, muito, pouco, demasiado, todo, certo? E tanto varían em género e número, em masculino e feminino, em singular e plural. Os que só varían em número, ou seja, só em singular e plural, bastante, qualquer ou cualesquiera, Quien quiera o quienes quiera, varios. Varían só en número. Estos varían solamente en género, en masculino y femenino. Varios o varias, ningún o ninguno o ninguna. ¿tá? Y por último, los que no varían, que son invariables. Alguien, algo, más, menos, nada, nadie, cualquiera y cada. Esos indefinidos aquí. Não variam, são invariáveis. Bom, bueno, queridos, adelante. Agora vamos falar um pouquinho de la classe número 20, da aula número 20, onde hicimos compreensão lectora, certo? As três próximas classes são de compreensão lectora e nós vamos a recordar, vamos a lembrar o que nós conversamos nessas aulas, tá? Hablamos então na en classe número 20 de La Navidad en Espanha. Falamos do Natal na Espanha. Como que é o Natal na Espanha, né, pessoal? Vamos ver então. Olha aí, eu não vou ler o texto todo de novo, tá, pessoal? Até por questões de tempo, tá? Mas aí o texto ele diz então que já no final de novembro as, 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 é, as ruas né, se enchem de luzes de Natal e também já se escutam os bilhancicos, né? Que a gente viu que são os cânticos, as, as cantigas de Natal. Né? Aí os restaurantes já começam a oferecer el turron, que nós vimos que é um doce muito gostoso, né? é, como sobremesa nas refeições, e as crianças escrevem as suas cartas para Papai Noel e os Reis Magos. E aí a gente viu que, pela tradição, né? é, para quem escreve para o Papai Noel, recebe os presentes no dia 25 de dezembro, e para quem escreve para os Reis Magos, recebe o presente no dia 6 de janeiro, que é o dia... De Reis Magos, tá? Aí lá na Praça Maior de Madrid, na Praça Mayor de Madrid, se monta o tradicional Mercado de Navidad, que nada mais é do que um mercado ambulante de Natal, com barraquinhas onde as pessoas compram todos os utensílios necessários para montar el Belém, que nada mais é do que o nosso presépio. Então se monta lá a árvore de Natal tradicional, como nós aqui no Brasil também, né? E aí o presépio embaixo da árvore, que eles chamam lá de Belém, tá? E aí você pode encontrar lá as figuras do menino Jesus, né, o menino Jesus, a Virgem Maria, José, um boi e uma mula, um tá? anjo, tá, um anjo, os três reis magos com seus três camelos e a estrela de Belém, tá? Então o texto cita, né, quais são os personagens, né, do do, do presépio, os mesmos nossos aqui, né? e aí diz né que a tradição do, do, de montar o presépio ela já está tão enraizada né, já está tão é, é, intrínseca na cultura espanhola né que eles acabam completando a cena do nascimento de Jesus lá com um padeiro com seu forno de pão né uma pastora com seu cordeiro tá com outros personagens da cultura espanhola né aí também diz né, que é, além do Belém, além do, do Presépio, também se monta a árvore de Natal com as bolas e com os espumilhões, né? Que são <coughs> um tipo é, típico, característico espanhol de é, enfeite para árvore de Natal. Tá? Bueno? Aí começa dizendo que o Natal na Espanha ele começa lá no dia 24 de dezembro com a Missa do Galo, daí nas igrejas né, se celebra o nascimento do Menino Jesus, né? como aqui no Brasil também. Essa noite de Natal chamada de Noche Buena. Tá? Então, Noche Buena é a noite de Natal. E aí as famílias se reúnem para fazer a ceia de Natal. Dia 25 pela manhã, os pequenos correm, então, para receber os presentes do Papai Noel, para pegar os presentes debaixo da árvore, né? E, ao meio-dia, as famílias se reúnem mais uma vez para celebrar, né? Dia 31 de dezembro é chamado de Noche Vieja. Por quê? Porque é a última noite do ano Velho, então, noche vieja. Aí as famílias se sentam à mesa, novamente, para cear, para cenar, né? É, comem, né? Conversam, se divertem até meia-noite, né? Aí as 12 em ponto, tem uma tradição espanhola que a gente viu, né? Que, são, que é a tradição das doze campanadas de la Plaza uh, del Sol, né? E aí lá tem um campanário muito bonito, né? E as pessoas, elas, inclusive, assistem pela televisão, porque se tem uma tradição muito forte de que a cada campanada, tá? A cada toque do sino, se deve comer uma uva para trazer boa sorte aos 12 meses do ano, né? E aí, se desejam feliz ano novo, né? Como nós também aqui, chegou meia-noite, todo mundo se deseja um feliz ano novo, né? Se abraçam e continuam confraternizando, tá? Aí... Ah, o Natal continua, né? Como a gente viu, como a gente conversou também, o Natal ele é uma, uma celebração mais longa na Espanha, né? Ele é uma celebração, voltando, ele é uma celebração que, que se estende por, por, por duas semanas praticamente, né? E aí lá no dia 5 de janeiro tem é, os desfiles, las cabalgatas de los reyes magos. Aí eles fazem carros alegóricos, enfeitam carroças, fazem desfiles, né? E aí é, jogam... Balas para as crianças, balas para o público, né? Aí os 13 reis magos, Melchior, Gaspar e Baltasar, né? Deixam seus regalos em las casas durante a noite. Então, ah, da mesma forma que o Papai Noel, a tradição do Papai Noel que traria os presentes para as crianças na Espanha, se tem essa tradição que no dia 5, na noite do dia 5, os reis magos trazem os presentes para as crianças eh, e elas abrem, elas recebem esses presentes aí no dia 6, tá? E aí pela manhã. Pela manhã do dia 6, dia de Reis Magos, né? A família se reúne e toma café da manhã, né? De Sajuna com é, comendo roscon de redes, que a gente viu, né, pessoal? Que é um, um doce, né? Um, um tipo um bolo doce, né? Em formato de rosca grande e chocolate caliente. Chocolate caliente, tá? Chocolate quente, tá? Por quê? Na época do Natal e do Ano Novo na Espanha, no hemisfério norte, assim como todo o hemisfério norte, é. Inverno é frio, então as pessoas têm esse costume, essa tradição de tomar chocolate quente junto com os roscos de Redes, tá? Então, esse aqui foi o conteúdo da aula 20, né? Fizemos aí a interpretação do texto, se alguém tinha ficado com alguma dúvida, eu creio que essa revisão agora possa ter ajudado bastante, né, pessoal? E aí temos o vocabulário também, que nos ajudou um pouquinho a entender as palavras desconhecidas do texto, tá bom, pessoal? Então, Agora vamos para a compreensão leitora la, la classe número 21, tá? Então, agora vamos fazer o repasso, a revisão da aula de número 21, certo? Então, os doces de la Navidad. Vamos saber, então, los dulces de la Navidad. Também não vou fazer a leitura novamente de la uh, no a hacer la todo o texto, tá, pessoal? Uh, Até por questões de tempo, né? Mas o uh, texto começa dizendo, né? Que, que a, o Natal ele vem acompanhado de, de muitas luzes, né? Pero também de dulces. É, também de doces, né, pessoal? É, que vem aí de todos os cantos, né? De todos os rincones da geografia espanhola, tá? Então o texto ele diz assim, é, que os doces eles são dos mais variados, né? Eles vêm de todos os cantos, tá? E aí cita os principais, que são o turrón, os polvorones, las gemas, el mazapán né? E... Que é, que sale tradicional, o mais tradicional, que é es esse roscón de redes, tá? Talvez o mais famoso é, é esse roscon de redes, tá? E aí segue o texto dizendo, né? Que é, se pode comprar esses, esses doces, né? É, da, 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 de la confeitaria, de la é, navideña espanhola, tá? Em conventos ou em obradores, tá? Os obradores são os ateliês, né, pessoal? Onde os... Os artesãos aí eles fabricam esses doces, né? Seguindo tradições, seguindo receitas já de séculos de idade, né? Vem já de muito, muito tempo essa tradição espanhola de ter esses doces, né, pessoal, na época do Natal, tá? Então, começa falando de Turon, né? Fala que ele é de herança muçulmana, feito à base de amêndoas tostadas. Pode levar amendoim também, né? Mas é alguns tipos de amêndoas, né? Que se mistura tá. E aí elas são tostadas e, e é feito uma massa com mel, clara de ovo e açúcar, né? E aí diz que a primeira vez que se produziu foi numa, numa cidade chamada Rijona, que fica em Valência, na comunidade valenciana, tá? E aí, né? Uh, diz que tem várias variedades também do torrone, né? Que no Brasil a gente conhece como torrone, tá? Mas não é o mesmo doce, ele é parecido como o professor falou, não é igual, tá? Ele só se parece, né? Aí diz que tem algumas variações, né? Alguns podem ser mais duros, outros mais macios. Aí os mais gulosos, né? Diz que os mais, é, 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 os mais uh, uh, calóricos também, vamos dizer assim, né? Também levam chocolate, né? E aí. Torrone tem forma de tabletinha, né? como se fosse um chocolate. Se serve em pedaços, junto com nozes em uma bandeja né? e também junto com outros doces. Depois a gente vai recordar aquela imagem que nós vimos na aula também. Tá? Aí segue falando, né? o próximo doce se chama polvorone. Né? os polvorones são nos dulces redondos e compactos né eles lembram o alfajor argentino né o professor comentou isso com vocês tá são feitos com o que professor farinha manteiga canela açúcar e amêndoas tudo triturado tá na verdade faz como se fosse um biscoito né pessoal são envolvidos um a um com papel e de tão macios que são se desmancham na boca. Olha só que gostoso, delícia deve ser, né? Recebe esse nome porque são cobertos com açúcar de confeiteiro, são polvilhados com açúcar. Por isso que se chama Polvorone, tá? E os polvorones mais conocidos são os de Estepa, que fica na região de Sevilha, e de Antequera, que fica na região de Málaga. Sevilha, Málaga, Comunidade Valenciana são todas províncias da Espanha, tá, pessoal? São, é, é, equivalem aos nossos estados aqui no Brasil, tá? Outro dulce muito tradicional, tá? São as gemas, é o próximo doce que o texto fala, tá? São feitas simplesmente com gema de ovo e açúcar, em voltas um a um com a mão, como, forma como se fosse um brigadeiro, né? O professor falou disso, né? Como se fosse um brigadeiro, uma bolinha pequena. Lembra, o gosto lembra bastante o quindim, né? Para quem gosta de quindim ou já comeu quindim, sabe que ele tem um gosto bastante característico de gema de ovo e açúcar, gema de ovo doce, tá? É, aí fala também no Massapan, né, que alguns de vocês inclusive acharam engraçado, né, ele leva amêndoa, açúcar, mel e ovos, tá, e essa receita ela vem lá do século XVII já, né, de muito, muito tempo, certo, e eles são confeccionados em formas diferenciadas, podem ter forma de lua, forma de frutas, forma de animais, né, então ele tem é, diversos formatos que ele pode assumir, tá. Habla também do roscón de redes, como o professor comentou, talvez é o mais conhecido, mais famoso, né, que é, eles utilizam para tomar café da manhã no dia 6, né, no dia de Reis, como eu já havia comentado no texto anterior, tá? Dependendo do costume da família, pode se tomar café da manhã antes de abrir os presentes das crianças ou depois de abrir os presentes. Isso fica a cargo de cada um. Depois, antes ou depois de abrir os regalos, tá? E aí fala, né? Que ele rosconderedes é como se fosse um bolo doce, né? Em forma de coroa, em forma de uma rosca, né? Enfeitado com rodelas de fruta confitada, ou seja, da, da fruta cristalizada, né? E aí, às vezes, pode ser recheado, tá? Ou sem recheio também. Se for recheado, pode levar nata ou creme, né? E aí, no interior, tem uma curiosidade, né? Como a gente falou, bem interessante, né? É, alguns roscões têm uma figurinha de cerâmica que as crianças podem colecionar, crianças e adultos, né? E outro tem uma aba, um, uma aba seca, que é, que é um tipo de feijão, né? Então pode ter um grão de feijão, um feijão um pouco maior assim, né? Dentro do, do, do desse roscão, dele roscão de redes, tá? A pessoa que encontrar uma figurinha de cerâmica coleciona aquela figurinha e fica feliz. Aquele que encontrar o grãozinho de feijão. Precisa pagar o doce no próximo ano. É como se fosse uma prenda, como se fosse um castigo, tá? Mas, outra vez, temos aí também o vocabulário para compreender melhor as palavras desconhecidas. Adelante. Miren, el roscão de está tá? Um dos dulces mais tradicionais da confiteria navideña. Né? Tem formato de rosca, tem aqui as frutas, né, pessoal? Tá? que lembram as, as joias da coroa né? do rei. E aqui eu só tenho mais uma foto com vários dos doces que nós falamos. Olha aqui, os polvorones, el turron de chocolate, de crema. Tá? Esse aqui é um outro docinho que eu não tenho, não sei o nome, tá? mas alguns deles, tá? Só os principais. Não vou passar todos aqui de novo, tá bom? Agora temos também compreensão lectora de la classe sim? ¿sí? Que donde vamos falar de la noche vieja, tá pessoal? Então nós vimos que noche vieja é la noche del ano viejo, tá? Por isso que é noche vieja, tá? Então a última noite do ano né? onde a gente comemora o fim de um ano e a chegada de um novo ano que se inicia, tá? Llamamos em Espanha de noche vieja, tá bom? A noite do ano velho, tá? Então, noite veja, a última noite del ano. Alguns países é chamado de Dia de São Silvestre. Né? O Dia de São Silvestre é comemorado no último dia do ano, e aí tem a corrida de São Silvestre, né, é, a carreira de São Silvestre. Tá? É, ao redor do mundo todo, no Brasil, inclusive, a gente tem a corrida de São Silvestre, muito famosa, é transmitida pela televisão e assim por diante. Né? E aí diz que no evento nem é tão importante você. É... Completar a prova, levar roupa esportiva, né? O importante é você competir e levar um disfarce, um disfraz na videne, ou seja, um traje, um traje de Natal, né? Que pode ser lá, é, um, sei lá, a pessoa usa sua criatividade para escolher um traje, né, pessoal, para é, correr nessa corrida. Que tem como principal objetivo a confraternização. Claro que tem lá os profissionais que correm, que disputam o prêmio, etc. e tal. Mas via de regra tem muitas pessoas que correm para se divertir né, e para participar. Tá? Aí começa dizendo, né? Que na Espanha, em quase todos os países que falam espanhol, os hispanohablantes, tá? Se recebe o Ano Novo comendo la, las doce uvas de la suerte al son de doce campanadas à meia-noite. Então a gente já falou disso lá no primeiro texto, né, pessoal? Que lá eles têm a tradição de comer doze uvas com doze toques do sino, com doze campanadas, né? É, e aí diz também né, que comer as uvas sem se afogar, porque as campanadas são rápidas, né? Então você come uma atrás da outra, bem rapidinho. Se comer 12 uvas com 12 campanadas já é um desafio para algumas pessoas, né? outros adicionam né, a naran. Dificuldades a essa tarefa se colocando num pé só, né? Colocando no pé esquerdo, porque daí quando termina as 12 campanadas, começa o ano novo, eles colocam o pé direito no chão, ou seja, inicia, inicia o ano com o pé direito para ter sorte, né? É... Aí a pessoa tem muitas pessoas que acabam. Se atragantando, ou seja, se afogando, né? Se engasgando, desculpa, não se afogando, afogando é um vício de linguagem que a gente tem, é se engasgando, né? É, com a uva. E aí alguns colocam esses desafios a mais, né? Para que a brincadeira fique mais legal, né? E aí o texto continua, né? Dizendo que essa tradição, as campanadas de La Plaza del Sol, elas são é, é, transmitidas por televisão, né? Porque é uma tradição muito forte, então muitas pessoas não vão até a Praça del Sol de Madrid, mas ficam em casa assistindo, né? E comem as 12 uvas durante a transmissão das 12 campanadas, tá? No México, eles têm a tradição de ir até a Catedral Metropolitana da capital. Lá também tem as 12 campanadas do sino, eles comem as 12 uvas para ter sorte nos 12 anos, nos 12 anos. não nos 12 meses do próximo ano, tá? Além das uvas, né, o texto segue dizendo que tem muitos rituais que podem colocar em prática, que as pessoas colocam em prática né, para tentar ter sorte no próximo ano que está chegando. Né? Aí tem vários, né? Dizem que levar a roupa vermelha, roupa de baixo vermelha, pode ter sorte, colocar uma joia de ouro dentro da taça de cava, dentro da taça de champanhe de espumante durante a ceia de, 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 de ano novo, né, durante o jantar de ano novo. É, outro diz que colocar um bilhete nesse sapato, o bilhete é dinheiro dinheiro em espécie, então colocar uma nota de dinheiro dentro do sapato e aí usar o sapato, pode trazer dinheiro pro ano que vem, tá? e aí, um outro também que é muito conhecido nosso comer lentilha no último dia do ano para muitos também pode ser presságio de boa sorte, então comer las lentejas unas cucharadas de lenteja pode trazer sorte no próximo ano, tá? Uh, e aí Diz também que as tradições elas não, se, é, é, elas não se restringem apenas àquele momento da ceia ou do, do, da meia-noite em si, mas elas se arrastam noite adentro, elas seguem durante a noite. Tá? No México, por exemplo, é, é, antes de comer as uvas, ou seja, antes da meia-noite, as pessoas elas varrem a casa de, fora, de dentro para fora, no sentido de tirar todas as impurezas, todas as coisas ruins que eu possa ter dentro da minha casa. Para fora, para começar o ano com a casa limpa, com a casa pura, né? No Peru, em Honduras, no Equador, se faz uma fogueira com móveis e roupas velhas já que não servem mais, como ritual de purificação para o próximo ano. Então, no sentido de levar apenas coisas boas, apenas coisas puras para o próximo ano. Então, eles queimam tudo aquilo que não presta mais, tá? No Uruguai, eles. Tiram por lá ventana, ou seja, jogam fora pela janela os calendários do ano que acabou, como um ato de purificação. Ó, esse ano acabou, então vamos jogar fora. Só, só o ano que vem ainda nos interessa. E na Colômbia, as pessoas passeiam pelas ruas com as malas, tá? Pega a mala, se for mala de rodinha, vai arrastando mesmo. Se for outra mala, vai carregando, tá? Para que o ano novo possa possibilitar muitas viagens para essas pessoas, né? Esse ritual também acontece em outros países como Venezuela, Panamá, Chile, El Salvador, aqui tem um errinho, e Costa Rica, tá? Talvez, o texto diz, quizá, talvez, por conta de dar certo. Algumas pessoas acreditam que dá certo, então esse ritual vai se repetindo e se repetindo, tá? Aí o texto conclui então dizendo que seja por tradição ou simplesmente por diversão né todo mundo tem algum tipo de ritual que pode ser divertido, pode ser mais sério né ao redor do mundo todo tá é, para terminar o ano para só com, com vontade de ter sorte de poder viajar, de ter mais dinheiro, de ter prosperidade enfim tá fato é que todo mundo tem vontade de seguir adiante, de seguir prosperando com felicidade, com amor, e com é, um ano novo cheio de coisas boas, tá? Então, o objetivo final de todos esses rituais é alegria, felicidade, amor, prosperidade e assim por diante, tá? Como em todo o texto eu trago para vocês, no final desse aqui também nós temos o vocabulário que nos ajudou a entender as palavras que são um pouquinho mais difíceis, né? Aqui o professor colocou, né, somente duas fotinhas da De La Plaza del Sol, tá? O campanário, ou seja, onde tem o sino, né, com o relógio. E aqui um pouquinho para vocês recordarem, né, como é a festa lá na Praça de São. As pessoas se reúnem, né, todos esses aqui levam as suas doze uvinhas para comer, né, e isso aqui é transmitido para a Espanha e para o mundo também, tá? bueno meus queridos, a classe de hoje es é esta. Eh, Desejo que todos ustedes tengan a todos vocês les tenha gostado muito este repasso. Essa revisão, tá? Espero ter ajudado vocês nas dúvidas de vocês, mas caso alguém ainda tenha alguma dúvida que a gente possa ajudar, nós conversamos daqui a pouquinho no nosso chat de tira dúvidas habitual de todas as quartas-feiras pela manhã. Gente, um grande abraço, um grande abraço, cuidem-se e nos hablamos daqui a um rato, daqui a um momento, daqui a um pouquinho. Um abraço e até mais, tchau, tchau!